Novela Renascer. Diabinho dá as caras por completo em tragédia com José Venâncio. O diabinho de José Inocêncio até já deu as caras em Renascer, mas de forma rápida e um tanto quanto disfarçada. O brilho da garrafa não o escondeu tanto quanto outrora, mas, ainda assim, não foi possível vê-lo completamente. Mas isso está prestes a mudar. O ser sobrenatural enfim se mostrará por completo na novela das nove da Globo. Ele decidirá se expor depois de uma tragédia acontecer na vida de seu protegido. José Venâncio sofrerá uma emboscada e morrerá de forma brutal, fazendo com que o patriarca da família perca ainda mais suas esperanças. O diabinho observará tudo de longe, pensando em como deve agir a partir daquela situação.